namorando uma moça solteirona, a bonitona quer ser a minha patroa. Os meus parentes já estão me criticando, estão falando que ela é muito coroa. Ela é madura, já tem mais de 30 anos, mas para mim o que importa é a pessoa. Não me interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Não me interessa se ela é coroa, panela velha é que faz comida boa. Simbora no shopping, galera!